apoio. É no norte, logo. Eu sou velho. O pai top e o Ito vai que gol, hein? Pera aí, fica aí. Estamos aqui hoje em São Januário pela primeira vez. Trouxe meu pai também, nunca tinha assistido jogo no estádio, nem vindo em São Januário também, pra torcer pelo Vasco, sou Vasco desde sempre. E vamos pra Libertadores, é nóis. Eu comecei a torcer pro Vasco pelo meu pai, né? Meu pai que era vascaíno, eu falo a verdade, nem gostava de futebol. Fala a verdade, porque sempre passava nos horários que eu queria assistir o desenho, né? Mas aí depois eu comecei a pegar o gosto, né? Fui assistindo. Eram duas coisas que eu não gostava, futebol e Fórmula 1. Aí comecei a assistir, comecei a gostar e comecei a gostar de Fórmula 1 também, de velocidade também. E tudo que eu não gostava, comecei a gostar. E aí eu virei vascaíno e comecei, acompanhei, assim. Teve uma fase que eu acompanhei menos, a fase que eu acompanhei mais, quando tinha o Andrade ainda, que, sabe, batia falta, tinha... Eita, Leandro Amaral, uma fase assim que eu tava bem... mas ainda era mais menino, né? Aquela coisa. Aí agora com essa... Com essa volta, né, eu tava acompanhando todo o nosso sofrimento, né, pra poder conseguir voltar numa fase massa. E agora aí vim assistir o jogo especial, né, a primeira vez que eu assisti o jogo do Vasco. Pra falar a verdade, assim, eu não tinha condições de vir, né, e o Vasco quando jogava no Piauí, né, quando na Copa do Brasil, às vezes jogava no Piauí, a gente também não tinha condição de ir. Mas agora que tem, né, então viemos no jogo importante, que é pra tentar ir pra Libertadores. Vai dar certo. E o que você está achando aqui de conhecer o vestiário, conhecer os caras ali, a expectativa de encontrar o jogador? É uma sensação muito massa, assim, o jogador que eu encontrei foi o Nenê uma vez num jogo beneficente, e eu já dei aquela tremida já, né, mas estar aqui dentro, assim, sabe, ganhei a camisa personalizada, com o nome e tudo, é outra coisa, né, então aqui na expectativa dos caras entrarem, pô. E aí, Caio? Beleza? E aí? Beleza? Beleza, meu irmão? Hoje é nóis. Tá aí, tranquilo? Hoje é nóis, hein? Deus quiser. Eu pedi a mudança pra tu ontem. Foi? Ah, foi então. É, no olhar. Olhar. Olhou, não foi? Tecnologia. E aí, garoto? Pô, e a tipo, eu tinha falar pra você que eu vi no jogo. Como é que tá? Não, vai. É surpresa, né? Pô, que surpresa louca. Já vi, aí, tô nervoso. Tira pra tropar aí, já tira pra tropar. Claro, pô, tá maluco. Vou tirar foto. Mesmo tamanho, ó. Não tinha que agradecer a tua? Cada três aqui, vai agradecer a tua? Vai, vai. É. Fala dentro do tal, tô lá. Aê, show.